Fala galerinha, beleza? Eu sou o Matheus, mecânico de bike, muito prazer. Eu vou estar dando a dica aqui agora para você identificar barulho e estalo na caixa central. Como você identificar barulho na caixa central. Então galerinha, esse vídeo aqui vai ficar em duas partes. Uma para identificar o problema, o estalo, o barulho da caixa central. Vou mostrar para vocês como identificar esse barulho na caixa central. E outra parte do vídeo vai ser como montar uma caixa central de 45, tá vendo? Eu vou ensinar a montar ela do jeito correto, com as dicas, que tá top, top, top. E os dois vídeos, valeu galera? Então galera, primeiro nós vamos ter que tirar aqui a corrente, tá vendo? Tirar a corrente da coroa, para você ver. Essa aqui é uma caixa 45 de bilha. Então o que a gente vai fazer? Tirou a corrente, certo? Lembrando que eu já tenho uma dica como tirar folga. Como tirar a folga da caixa central, como tirar o jogo. Eu tenho uma dica, vou deixar aí no primeiro comentário aí desse vídeo. E o link, né? Então, nós tiramos a corrente e agora vamos pedalar, ó. Ó, dá pra escutar? Ó, ó a barulhada. Vendo? Esse aqui dá um estalo e ele fica rangendo, parece que tá tudo bilha seca, tudo quebrado por dentro. Então o barulho aqui é na caixa central, não é catraca, né? Muitas das vezes engana também. Então tá vendo? Barulhada. Eu vou desmontar aqui para vocês e vou mostrar qual é o problema e como eliminar esse problema e o que causou esse problema aqui. Eu vou mostrar para vocês, tá bom galera? Ele às vezes dá uma estaladinha também, ó. Vou mostrar pra você, vou desmontar aqui agora, vou soltar aqui, tá vendo, a porquinha de fora e vou puxar, não vou nem tirar o pedal não, vou mostrar pra vocês como é que é o problema. Então galerinha, eu tô soltando aqui a porca, tá vendo? Porca de fora primeiro, ela tem uma arruela, tá vendo? Ó, pra mim ter acesso, ó como é que tá toda enferrujada. O problema já tá aí na cara, tá vendo? Um jogo de folga muito grande, tá vendo? Eu vou desmontar e vocês vão ver como é que vai estar isso aqui. Ó, tá, essa porca tá saindo na mão. Vou puxar aqui, vocês vão ver como é que vai estar isso aqui. Não vou nem ter corte aqui no vídeo não, vou mostrar pra vocês aqui. Apesar que eu tô com uma mão, tá meio difícil. Mas vou mostrar aqui pra vocês aqui. O que tá acontecendo aqui. Ó, já dá pra ver o colar lá, tá vendo? Olha o colar de bilha já lá, ó. O colar de bilha já abriu o bico lá. Logo logo vai pular as bilhas todas aqui. Ó, já caiu um monte de bilha, tá vendo? Ó. Ó. Ó o colar já, ó. Vou te mostrar como é que é um colar. Vou botar aí na foto aí também, ó. Um colar, como é que ele é inteiro. Já caiu as bilhas todas. Ó. Cadê a bilha do lado de lá, tá vendo? O que causou isso aqui, galera? Falta de manutenção, folga e a pessoa não tira, tá vendo? As bilhinhas toda enferrujada, tá vendo? Tudo ruim. O que vai ter que fazer aqui agora? Vai ter que trocar essa caixa central completa. Ou, tá vendo? Até o cônico também tá ruim, tá vendo? Vai ter que trocar ela completa, tá vendo? Completinha. Sorte que não espanou o pé de vela. E ele tá presinho certinho esse cônico na coroa. E às vezes ele dá uma folga aqui e come a rosca. Então só trocando, tá vendo? Então galera, falta de manutenção dá isso. Eu vou ter que trocar a caixa central, vou ter que tirar esse pedal agora mesmo e trocar ela mesmo, porque já era, você viu? Hoje sem corte, eu mostrei como é que tava a caixa central. E muitas bicicletas chegam assim pra nós aqui na nossa oficina. Pronto aí galera, desmontei tudo, esse cônico aqui tá todo ruim, tá todo gasto já, tá vendo? Cheio de ondinha, já toda torta, tá vendo? Vou ter que trocar a caixa completa aqui, o colar, ó, isso aqui era um colar, olha o colar como é que ele é, ó, tá vendo? Então vou ter que trocar a caixa toda e vou mostrar o passo a passo como é que encaixa ela aqui, como é que monta certinho. Então galera, se você gostou desse vídeo que eu mostrei aqui como identificar o barulho e estalo na caixa central, você não perde o próximo vídeo, que vai ser como montar a caixa central 45. Uma caixa de Poti, Monarch, vários tipos de bicicleta vem esse tipo de caixa aqui de bilha. Então eu vou montar para você do jeito correto, com macete, com várias dicas top, e você não perca o próximo vídeo, valeu?